Presidente da República congratula o governo China e bem apoia a ONU Timor-Leste e a tempo a ocupação indonésia, to agora. Presidente da República José Ramos Horta acompanha o vice-primeiro-ministro Francisco Albuadilay, o membro do governo Balun, o moço tenente-general reformado Lere Anantimur, se festado maior-general FFDTLI, tenente-general Falu Ratelaik, no embaixador Timor-Leste Basina, Loro Horta, ao encontro com o primeiro-ministro China, Li Qiang, o dihamete em relação bilateral no amizade entre Rairua. Foi no encontro, Ramos Horta atuou agradecimento ao Estado República Popular China, também durante o apoio a Timor-Leste e a setor Hotu, neve Timor-Leste Husu, a quedas e a tempo ocupação Indonésia, Tohin Loron. And we thank you today for your support. During the COVID pandemic, we received substantial support from China, including the vaccines. We thank you for your Chinese support for our ASEAN accession. We are now implementing the roadmap towards full accession, hopefully in 2025. And thank you also for your support to our WTO accession, which happened in February this year. We, Timor-Leste, together with our friends and brothers, post-conflict fragile countries in the group G7 plus, have made commitment with ourselves and ourselves to address the challenges faced by our fragile situation. We look forward to strengthening further expand the bilateral relations with China. And I'm very optimistic that the next stage of our relationship, we will strengthen the cooperation that we have had already for the last 22 years in many areas of support. I thank you. Além de haver um maluco primeiro-ministro China, ter plano se festar do MOS, se participe em um muito alto nível o líder Savi Sinanian, presidente Xi Jinping, presidente do Congresso Nacional Popular Chao Leji, no MOS se atou discurso importante e a fórum negócio com a oportunidade de investimento timor-lestenian, onde apresenta perspectiva investimento para investidor potencial Sira Usisina, no cria oportunidade de serviço para a empresa Sira Usina Sangruane. Agostinho da Costa, GMN.